Fala, moçada! Eu sou o Vitor. E eu sou a Giovana. E pela união dos nossos poderes. Nós somos o Casal Nerd no Canadá. E nesse vídeo você vai saber quem somos nós, por que estamos aqui. E por que você deve se inscrever no nosso canal. E como eu disse, meu nome é Vitor e é um prazer enorme ter vocês aqui conosco. Nós somos um casal de nerd, bem nerdão mesmo, que resolveu se mudar para o Canadá. E, como vocês sabem, eu me chamo Giovana e para dar um pouquinho de background para vocês, em 2016, a gente começou o nosso processo de migração para o Canadá. Junto com ele, surgiu o nosso site, o Casal Nerd no Canadá. Então, enquanto o processo estava rolando, a gente ia fazendo as coisas do nosso processo de migração, a gente estava compartilhando lá no blog todas as experiências que a gente teve, todos os pepinos, tudo que aconteceu. Acabou que o site cresceu muito e aí ele migrou para as redes sociais. Hoje a gente tem grupo no Facebook, tem o nosso Instagram, tem conteúdo da com pau. E vocês que já eram nossos leitores, já eram nossos seguidores, viviam enchendo o nosso pra gente fazer um canal no YouTube. E vocês venceram pelo cansaço. Pelo cansaço, tamo gente. Aqui. Tamo aqui. Vocês estão satisfeitos? E se você já conhece a nossa história, segura as pontas aí, que a gente vai dar um resumão pra galera nova. Basicamente, nós decidimos vir pro Canadá em 2016 e começamos a pesquisar como que a gente podia fazer pra imigrar. E, como a grande maioria das pessoas, a primeira coisa que a gente encontrou foi o processo de imigração via college e study permit. É, só que o problema, a gente tinha um sério problema financeiro, a gente era pobre. E aí a gente falou, cara, não vai ter como ir pro college porque a gente não tem grana, não tem como não pagar. Não tem dinheiro. E aí a gente começou a descobrir, pesquisando muito, e descobrimos o Express Entry, que é um dos processos de imigração definitiva para o Canadá e foi o processo que a gente fez para estar aqui hoje. Exato. E pode ficar tranquilo que vai ter vídeo contando tudo, tintim por tintim, de como foi o nosso processo. Exatamente. E aí, em junho de 2017, pousamos no Canadá como residentes permanentes. Então, aqui no nosso canal, você vai ver um pouco de tudo. Nós vamos contar nossa história lá do princípio em detalhes. A gente também vai falar da nossa vida aqui no Canadá. Vamos falar de nerdice, vamos falar de tecnologia. Afinal, eu sou programador, eu trabalho com programação aqui no Canadá e eu adoro falar de tecnologia. E a gente vai falar também de inglês, de IELTS, de CELPIP, de preparação para essas provas. Se você ainda não sabe, eu trabalhei a vida inteira como professora de inglês e eu me especializei em preparar alunos para provas de proficiência como IELTS, CELPIP, entre outros. Você é a deusa maravilhosa do IELTS, né? Eu sou, mas não vamos contar os títulos agora não, que eles não conhecem, calma. Bem, agora eu já terminei o nosso resumo sobre nós, vocês já sabem um pouquinho mais sobre nós. E se você já conhece o nosso site, o nosso Instagram, já é nosso seguidor, faça o favor de se inscrever aqui no YouTube. É por sua causa que nós estamos aqui, ok? Exatamente. Agora, se você não conhece nada disso, se inscreve aqui no YouTube, mas aproveita que os links do nosso Instagram, do nosso site, estão aqui na descrição do vídeo, pra você conhecer um pouquinho mais da nossa história, né? E ó, eu quero fazer um desafio aqui, quase um desafio do Cid do Não Salvo. Meu Deus, quase não. Desafio aceita aqui. Nossa senhora, vocês vão aceitar? Será que vocês vão aceitar? O canal vai começar oficialmente em janeiro de 2020. Esse é o nosso planejamento, gente. Mas, se a gente alcançar 3 mil seguidores em dezembro, a gente começa o canal antes. Será que dá? Acho que não dá, não. Desafio aceito aí pra galera. 3 mil seguidores é muito seguidor. Só que não é pra trollar a gente. Ai, gente, não é pra trollar a gente fazer ficar com seguidor negativo, não. É 3 mil seguidores e aí a gente começaria antes. Quando que a gente começaria? Assim que chegar. Meu Deus, então tá lançado o desafio, gente. Desafio assim. Eu acho que, honestamente, eu acho que não vai rolar. Então vamos ver. Vamos ver, gente. Depende de vocês. A gente se vê em dezembro ou em janeiro? Depende de vocês. E nesse vídeo, a gente vai te dizer por que que você errou o texto.